professor de vôlei. Venho aqui fazer um convite a vocês. Gostaria de me apresentar. Experiência de 31 anos no voleibol, certo? Em todas as categorias, do mirim ao master, masculino e feminino. Organizador de campeonatos no Distrito Federal, já são muitos. Atleta ainda, eu jogo. Já são mais de 40 anos jogando voleibol. É um esporte que eu gosto muito. Gostaria de convidá-los a participar da equipe de treinamento, tá? Venha ser um atleta Galoá Esporte. Muito obrigado, aguardo vocês.